Pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Dinossauro Animal. Uau, olha só o que tem aqui, pessoal. 3 ovinhos de dinossauros. Nossa, e os dinossauros que estão aqui, eles estão bem curiosos para saber de quem são esses filhotinhos. Ah, será que é dessa mamãe aqui, ó? Dessa mamãe braquiossauro? Ela está achando que é. Mas nós vamos abrir para ver se esses filhotinhos são realmente dela, tá bom? Mas primeiro vamos tirar esses dinos curiosos daqui. Então vamos lá, pessoal. Vamos lavar todos esses dinossauros que estão sujos de lama e aprender o nome deles também. Então bora lá. Esse dinossauro aqui é o Parasaurolofo. Esse dinossauro aqui é o Velociraptor. Esse dinossauro aqui é o Teresinossauro. Esse dinossauro aqui é o Giganotossauro. Opa! Foi mal, Giga. Desculpa, amigão. Esse dinossauro aqui é o Dilofossauro. Uau, olha só, pessoal! Um diplodoco de 3 cabeças! Nossa! Esse dinossauro aqui é o Tiranossauro Rex! Esse dino aqui é o Agostinha. Esse dino aqui é o Ceratossauro. Esse dinossauro aqui é o Triceratops. Esse dinossauro aqui é o Apatossauro. Agora eu vou girar ele no dedo, pessoal. Opa!
Nossa, é muito legal brincar assim, não é mesmo? Ah, eu gosto muito! Esse dino aqui é o Oxalaia! Monolofossauro de duas cabeças! Esse dinossauro aqui é o Miragaia! Esse dinossauro aqui é o Estegossauro! E agora chegou a hora de abrir esses ovinhos, pessoal! Será que esses filhotinhos são da mamãe Braquiossauro? Ah, é o que vamos ver agora! É, o primeiro vai ser o ovo verde! Ah, mas primeiro eu preciso lavar ele, porque está sujo de lama! Agora eu vou abrir o ovinho verde! Opa! Sujou de lama! Ah, então é melhor lavar de novo, né? Nossa! Ah, não acredito! É um Pokémon, pessoal! E não é dinossauro, não! Esse aqui é o Psyder! Ele é um pato com poderes psíquicos! Ele é bem legalzinho, né? É, o próximo ovinho que eu vou abrir, deixa eu ver qual vai ser... Esse aqui não! Vai ser esse ovo azul aqui, ó! Agora vamos abrir... Opa! Sujou de lama! Então vamos lavar ele também, né? Uau! Outro Pokémon, pessoal! Esse aqui é o Bulbasauro! Ele não é dinossauro não, tá bom? Ele é um Pokémon! E o poder dele é... Folha Navalha e Bomba de Semente! Quer dizer, tem mais outros! Ele tem um montão de poderes! E agora vamos abrir o último ovo, o ovo de cor rosa choque. Nossa, será que vai ser o filhotinho da mamãe Braquiossauro? E aí, pessoal, será que é ou não é? Ah, então peraí que eu vou lavar ele rapidinho, porque sujou de lama também. Ah, não é, pessoal. Esse aqui é outro Pokémon. E esse Pokémon aqui é o Jigglypuff. E o poder desse Pokémon é cantar uma musiquinha que dá sono. Ah, coitadinha da mamãe Braquiossauro. Ela ficou triste, pessoal. Ah, não fica triste não, mamãe Braquiossauro. Quem sabe da próxima você acha seu filhotinho, tá bom? E esse dinossauro aqui é uma mamãe Braquiossauro! Ah, pois então é isso, pessoal! Eu vou ficando aqui com esses dinossauros bem legais, não é mesmo? Então, eu espero vocês amanhã, não esquece não, tá bom? Tchau, tchau, pessoal!